Cabaceiras. Cidade localizada no Cariri paraibano. Cenário de grandes filmes como São Jerônimo, O Alto da Compadecida, Aspirinas e Urubus e Romance. Hoje, Diversidade bate um papo com o proprietário do Hotel Fazenda Pai Mateus, Crisóstomo Lucena, que nos conta como surgiu a ideia de montar este maravilhoso empreendimento. A ideia já existia há muito tempo, foi maturando, após o Alto da Compadecida aqui, a filmagem do Alto, onde os atores ficaram aqui e tivemos que fazer dois apartamentos de urgência para caber os atores aqui dentro de casa. E então, aí eles me incentivaram também muito. E depois veio aqui, é interessante porque nós começamos por cima. Porque veio um produtor de turismo da Escandinávia, da maior operadora de turismo, e ficou encantado. E disse, olha, se vocês me fazem 20 apartamentos, um mínimo de 20 apartamentos, eu lhe garanto ficar trazer entre novembro e abril duas turmas por semana aqui de escandinavos, com um mínimo de 20 pessoas. Com um vasto cenário natural de cactos, bromélias e grandes formações rochosas, as pessoas se encantam com toda a beleza que Cabaceiras oferece aos seus visitantes. Natureza diferente, né? Lindo o Cariri, viu? Principalmente pelas suas rochas. As rochas são fora de série, as formações rochosas daqui. Tem esse Lajedo de Pai Mateus. O Lajedo de Pai Mateus só existe similar e não tão bonito quanto. Na Austrália, que se chama lá Devil's Marble, e na Namíbia, que é Orango Mountain, lá na Namíbia. Mas aqui ainda é o mais bonito. Fora a vegetação em si, que eles se encantam com ela, cactos, bromélias e coisas, não é? Mas além dos encantos da cidade, o Hotel Fazenda Pai Mateus também possui um grande charme e conforto, preocupando-se sempre com a preservação e conservação ambiental e oferecendo tudo o que há de melhor aos seus visitantes. O hotel em si oferece todo o conforto esperado, porque só dá uma ideia, todas as nossas camas são king size, último padrão de hotel. Com ventilador de teto, com condicionador de ar, com frigobar, tudo o que tem, exceto televisão, porque não faz parte do programa. É justamente para tirar você do seu dia a dia. Então, você que ainda não conheceu Cabaceiras, ou você que já conheceu e gostaria de voltar, o senhor Crisóstomo deixa um recado. Logicamente, como vocês serão muito bem-vindos, e lhe digo, vão ver uma coisa nossa, bonita, e vão se surpreender. Bem, é viver, é vir e vivenciar.